Senhores, bom dia, boa tarde, boa noite, está começando mais um Talk to Biz, a nossa coluna semanal sobre estratégia, gestão, marketing e inovação. O meu nome é Bruno Garcia, eu sou professor e profissional na área de marketing e business, e aqui você já sabe, toda semana a gente traz um tema novo a respeito do mundo dos negócios, mas também a gente faz comentários sobre notícias e acontecimentos que podem ter um impacto na sua empresa, no seu planejamento estratégico ou na sua carreira. Lembrando sempre que esse podcast está lá disponível em talktobiz.com ou talktobiz.com.br, são os nossos endereços virtuais. É claro que você pode acessar o Talk to Biz na sua plataforma de podcasts preferida, basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que estamos em todas elas. Sempre fica o meu convite para que conheçam também o nosso canal no YouTube, Talk to Biz, em vídeo, além de todos os episódios do nosso podcast. Tem também conteúdo específico em vídeo, portanto fica o meu convite para que acessem e conheçam o conteúdo que a gente produz por lá. E hoje eu trago um tema um pouco mais provocativo para gerar verdadeiramente uma reflexão em vocês. Vamos falar dos gurus digitais. O que mais tem por aí hoje, né, são esses gurus, os especialistas, os grandes experts. Afinal de contas, por que a gente tem essa enxurrada de gurus no digital e por que que eles encontram tanto espaço? O que está por trás dessa movimentação? O que que gera essa overdose de supostos especialistas tentando te vender alguma coisa? Esse é um tema que a gente já tangenciou em alguns momentos, em alguns outros episódios aqui do nosso programa, mas a ideia hoje é falar especificamente dessa fórmula mágica que esses gurus gostam de oferecer e por que que isso encontra tamanho apelo, tamanha reverberação no público e, em muitas situações, permitem que grandes picaretas ganhem muito dinheiro. Alguns pontos que a gente precisa destacar em relação a esse assunto é que o digital, por ser uma área livre, de certa maneira pouco regulamentada, é um terreno fértil para que novos profissionais e empresas ofereçam seus produtos e serviços. Mas até aí, nada de errado, porque as novas tecnologias, elas naturalmente criam uma nova fronteira ali, uma espécie de barreira de conhecimento que abre espaço para que surjam novas categorias de especialistas e de serviços também que são oferecidos. Não por acaso, né, desde o início da internet comercial, nos anos 90 até hoje, você tem uma série de novos negócios e novas técnicas, novos métodos que surgem desde os primeiros programadores em HTML, programadores de site, passando pelos especialistas em redes sociais, passando por agências especializadas num ou outro tipo de abordagem, mas enfim, é natural que nesse cenário onde tem coisas novas surgindo, novos espaços, novos canais de venda sendo disponibilizados, novos canais de comunicação e relacionamento com o cliente, é natural que eu tenha verdadeiramente novos especialistas e novos tipos de serviços que começam a ser oferecidos. Portanto, as novas tecnologias, elas propiciam isso, elas criam um terreno, como eu disse, muito fértil para isso. E aí você tem um outro aspecto, que também é uma característica muito da web atual, que é essa cultura do conhecimento raso, né? Isso gera um problema, essa cultura do conhecimento raso que prevalece na internet, aí sim, associada a uma espécie de corrida do ouro, né, entre aspas, aí, uma corrida pela riqueza rápida, pela riqueza fácil, já que muitos vão entender que ali você tem verdadeiramente uma oportunidade de ganhar muito dinheiro e fazer isso crescer de forma exponencial, aí você junta várias características num único ambiente que potencializa esse resultado que a gente acompanha no dia a dia, o fato de você abrir qualquer rede social ou de você acessar qualquer tipo de plataforma digital ou site e ter o tempo todo um guru ou um especialista te oferecendo uma fórmula mágica, né? O resultado desse caldeirão é esse movimento constante cíclico de construção de novos supostos especialistas e com isso vem a reboque novos termos, novas metodologias e novos artifícios para
arrancar o dinheiro dos incautos. E no caso do digital, e falando do ramo da prestação de serviços de consultoria de maneira geral ou de serviços similares, a gente tem um ponto aí, porque as barreiras de entrada são praticamente nulas. O que impede alguém de criar uma conta em algum um perfil, em alguma rede, e se colocar como especialista em autoridade em algum assunto e começar a vender? Nada impede. Por isso a gente tem essa inundação de profissionais que prometem entregar serviços, que prometem aplicar fórmulas, que afirmam que suas fórmulas são infalíveis, mas que na maioria das vezes nunca colocaram nada daquilo em prática. São iniciantes, são aventureiros, são pessoas que estão tentando construir uma carreira ou iniciar um negócio. E quando colocaram aquilo em prática, aquilo que eles afirmam que dá muito certo, fizeram apenas em relação ao próprio negócio, que está disfarçado ali no seu esforço para construção de imagem e reputação digital. Esse camarada ali, na verdade, ele possui uma agência, está querendo te vender serviço, ele tem o seu próprio curso e vai ensinar você a ficar rico vendendo também cursos, ou o camarada que quer que você entre naquele grupo especial onde ele vai compartilhar dicas únicas e infalíveis. E para isso, é claro, você vai pagar uma taxa ali mensal. Não bastasse isso, como o terreno é fértil e não existem barreiras de entrada ou limitações de natureza regulatória, como, por exemplo, um conselho profissional ou uma entidade do tipo, né, que diga, olha, isso aqui pode ser feito, isso aqui não pode ser feito. Aí o cenário fica perfeito também para atrair os golpistas, os pilantras, os embusteiros, esses candidatos a gurus de autoajuda, essa galera que, mais do que serviço, quer te vender a ilusão de sucesso fácil e de grana rápida. E aí chega nesse turbilhão, chega ao ponto que a gente chegou, onde o tempo todo tem algum especialista em alguma fórmula incrível, prometendo resultados ainda mais incríveis e espetaculares. E é fácil reconhecer, né? Porque tem uma receitinha de bolo ali que é seguida. Ele começa te mostrando gráficos lá no alto, mostrando como ele conseguiu uma vida incrível, usa uma fórmula já consagrada há séculos, talvez até há milênios. Para quê? Para fazer você de otário. Mas quando se olha de perto, que background ele tem? Qual é a sua trajetória profissional? O que ele tem no currículo? O que ele estudou? Nada. Na maioria das vezes não tem nada. É o famoso aventureiro picareta em busca da sua própria pepita de ouro. E a fórmula funciona de certa forma, né? A gente não tem como negar isso. Entre os motivos dessa fórmula funcionar, tem o seguinte: esse camarada cria conteúdo motivacional e faz as suas promessas de mudança de vida, atraindo ali uma grande audiência. E ele faz parecer para os desavisados que ele em si possui grande bagagem, possui muita coisa para acrescentar, quando na verdade ele não possui. E aí a gente vai ter toda a sorte deles, né? Especialistas em conteúdo, especialistas em vendas no digital, especialistas em tráfego pago, especialistas em growth hacking, especialistas em apostas, especialistas em investimentos digitais, especialistas em criptomoedas, especialistas em metaverso, especialistas agora em inteligência artificial, inclusive já vi cursos sendo vendidos, vários até sendo vendidos sobre isso, especialistas em como você lançar seu próprio best-seller, sendo que ele próprio nunca lançou um best-seller, especialistas em como ficar rico investindo no mercado imobiliário, ou como ficar rico usando as suas milhas, pelo amor de Deus, esse é demais, mas já vi também, e especialistas em como ganhar 5 mil toda manhã sem sair de casa e trabalhando por conta própria, especialistas em como quitar de forma mágica aquele financiamento criminoso de 30 anos que você fez para comprar o seu imóvel, mas quitá-lo em apenas 5 anos, e assim a coisa vai, numa espiral sem fim de idiotice, de mediocridade, de promessa, essas estapafúrdias, né, e de todo tipo de artifício cínico para atrair a atenção das pessoas e tentar vender alguma coisa no final.
E essa galera ganha uma audiência, né? Ganha uma audiência porque as fórmulas de sucesso sempre atraem um público ávido por resultados rápidos e mágicos. Aí vocês vão me perguntar, Bruno, então eles devem entregar alguma coisa no final? Do contrário, esses camaradas teriam uma vida curta, né? Porque só viver de promessas, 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 alguma coisa eles entregam, em algum momento eles fazem alguma coisa que gera valor. Mais ou menos, porque um dos recursos clássicos desse tipo de fórmula é justamente que ele te entrega um método infalível, mas a aplicação é sempre por sua conta. Então ele dá as diretrizes, olha, isso aqui é o método, é o modelo, mas ele não está lá, ele não acompanha essa aplicação, ele não está lá acompanhando a operacionalização daquilo que ele vende. E quando a coisa falha, como eu vejo acontecer constantemente, o guru vai rapidamente apontar para os problemas na sua aplicação e não no método dele. Afinal, é um método infalível que ele supostamente já testou em milhares de clientes que hoje vivem felizes para sempre. E é claro, o guru é rápido para assumir e deixar toda a responsabilidade para o seu cliente, ou seja, para você, tão logo ele receba o pagamento por todo o conhecimento e sabedoria que ele humildemente, tão generosamente compartilhou. E aí vem o ponto, né, que a gente deve ter muito cuidado com esses negócios que envolvem algum tipo de consultoria. Pela teoria do marketing de serviços, a gente tem uma ferramenta chamada espectro de tangibilidade. Esse espectro de tangibilidade é justamente o quê? É uma linha que separa ali dos tipos de negócios mais tangíveis possíveis. Então, no extremo, eu tenho commodities, eu tenho produtos agrícolas, produtos de extração mineral e por aí vai. E aí eu vou caminhando isso para ter produtos com elementos cada vez mais subjetivos até chegar no meio do caminho, que aí eu entro na esfera de serviços. E dentro dessa metade até a outra ponta, que eu estou falando aí só de serviços, eu tenho também uma hierarquia ali de abstração. E na ponta, no extremo da abstração, eu tenho justamente serviços complexos. Por exemplo, serviços de saúde, que tem uma natureza complexa. É difícil você tangibilizar isso para o paciente. Você tem os serviços educacionais, que normalmente tem uma natureza complexa ali, que envolvem a transmissão do conhecimento, normalmente envolvem múltiplos atores e um ciclo de atendimento que costuma ser longo. Por exemplo, se eu pensar num curso universitário que tem duração de 4 anos, é complexo você avaliar a nível de qualidade e do quanto aquele serviço foi efetivo na sua prestação, na sua entrega, no decorrer de todo esse tempo, e envolvendo uma série de atores diferentes, e pela subjetividade em si do que esse camarada aprendeu. O que ele aprendeu de fato, é válido ou não é válido, aprendeu algo que prestasse ou desaprendeu alguma coisa. E também nesse mais alto grau de abstração, no espectro da tangibilidade, você tem os serviços de consultoria. Também são serviços complexos, também envolvem conhecimento e, de certa maneira, transmissão e aplicação desse conhecimento, e você tem uma dificuldade de tangibilizar os resultados ou de entender, de avaliar de fato o que foi entregue. Por isso, é óbvio, né, que nesses serviços de consultoria você acaba deixando também uma lacuna para que a gente tenha a atuação ali fortíssima dos picaretas. Eu estou trazendo essa questão do espectro da tangibilidade porque eu acho que isso inclusive ajuda a gente a entender, né, em que tipo de negócio, em que ramos, né, os picaretas ganham mais flexibilidade de atuação. Então é mais difícil para o picareta atuar com produtos, é mais difícil para o picareta, por exemplo, atuar com commodity. O picareta, na sua essência, ele precisa caminhar para serviços, em situações onde ele consiga construir essa arquitetura de autoridade, possa fazer qualquer coisa e onde existam poucas possibilidades para que ele seja questionado. Daí você vai ter muitos picaretas, né? Nessa área de consultoria, de maneira geral, você vai ter muitos picaretas também na área educacional, e vez por outra a mídia noticia aí quanto tem de picaretas e pilantras também na área da saúde. Caem nessas características da natureza básica ali de serviços complexos
e daí você ter um espaço que de certa maneira potencializa que um camarada com esse perfil e com essa vontade de se aproveitar dessas brechas do sistema para que ele ali ganhe espaço. Não bastasse isso, eu acho que é resultado também do nosso tempo, do momento em que a gente vive enquanto sociedade, falando a nível global, né, porque eu entendo que isso não é um movimento só aqui em território brasileiro, que é essa profusão de fórmulas cínicas, da mentira, do oportunismo, do embuste, e usar desses recursos digitais, né, que é uma facilidade também, como eu falei, poucas barreiras de entrada, inclusive tratei de barreiras de entrada e da análise das 5 forças de Porter no Talk to Biz da semana passada, mas você usar dessas fórmulas para criar e para inflar uma reputação, o que acaba sendo um artifício muito poderoso para você, de certa maneira, convencer ao público, convencer as pessoas que tem alguma coisa ali, que tem alguma coisa de valor ali a ser ofertada, quando na verdade não se possui nada. Esses camaradas não possuem quase nenhuma experiência, nenhuma bagagem, estudos, tampouco são os famosos gurus de redes sociais que a gente vê por aí. Tem inclusive um episódio aqui do podcast O Talk to Biz, número 162, que eu conversei com um grande consultor, um grande profissional, que é o Alessandro Basile. Então vale muito a pena vocês ouvirem esse episódio, se é que não ouviram ainda. E um dos pontos que a gente citou, o Basile é especializado em assessorar pequenas e médias empresas, um dos pontos que a gente trouxe foi justamente sobre esses especialistas em nada, mas que querem vender tudo, e em especial para micro e pequenas empresas e profissionais e empreendedores em início de carreira, que acabam sendo vítimas preferenciais, vítimas mais fáceis, mais acessíveis, porque ainda tem menos experiência, menos bagagem, acabam caindo naquele canto de sereia e acabam sendo ludibriados. Então vale a pena dar uma olhada nesse papo que eu tive com o querido Alessandro Basile, que tá muito bom. E a gente não pode desconsiderar, já caminhando para o final, que a coisa se torna ainda mais dramática quando a gente tem um cenário de penúria econômica. Quanto mais a situação econômica aperta, mais as pessoas se tornam vulneráveis a essas fórmulas mágicas que, como eu disse, existem desde que o mundo é mundo. O digital só ajuda a potencializar um número maior de picaretas, porque torna mais fácil, né, criar essa ilusão que jamais poderia ser criada ou construída com a mesma facilidade no mundo físico, no mundo do tangível. Mas vejam que isso não é uma prerrogativa só do digital. Se a gente olhar para muitas empresas que estão por aí, que claramente são esquemas de pirâmide, ou que eles podem chamar pelo nome de marketing multinível, que eu acho péssimo, porque mais uma vez denigre o termo marketing, mas que em geral são classificados como o bom e velho esquema Ponzi, que inclusive vale um episódio à parte, eu já estou pensando nesse episódio há algum tempo, uma hora ele vai sair. Mas a gente vê que a ideia se repete. Eu vendo sucesso, eu vendo uma promessa de transformação na sua vida. A gente vai falar disso num próximo programa, falando especificamente de pirâmide e esquemas Ponzi, mas você vê, o apelo é o mesmo. E é isso que faz as pessoas serem atraídas. E é claro, eu não posso desconsiderar a questão da penúria econômica, né? Se eu estou passando por um ciclo econômico de baixa, é natural que as pessoas estejam mais vulneráveis a esse tipo de promessa e principalmente a mais vulneráveis e mais predispostas a aderir em empreitadas que só dependam, ou que aparentemente só dependam da fé e da força de vontade delas. Portanto, é realmente um cenário onde esse tipo de picaretagem é potencializado. É claro que a gente não pode generalizar. Existem muitos bons profissionais por aí oferecendo seus serviços, todo mundo tentando defender o seu dinheiro aí de forma honesta, de forma digna, todo mundo tentando vender o seu peixe, mas a gente deve ficar mais atento a esses grandes gurus, aos experts, aos coaches, aos mega especialistas, nessa galera que é ótima em criar
todo esse circo um verdadeiro espetáculo. Eles realmente são muito bons em chamar a atenção, atraem um grande público, mas adivinha quem fica no papel de palhaço? Uma última consideração é que, em parte, a internet está tomada por esses pilantras porque a fórmula deles funciona. Trabalhando em escala, que é potencializado pelo digital, eu posso impactar 50 mil pessoas, mas só enganar 1% delas, e talvez isso já seja suficiente para eu ganhar um bom dinheiro. Também cabe às pessoas serem mais cuidadosas, pesquisarem mais, buscarem conhecimento de fato e não ficar nesse conhecimento, nessa abordagem superficial de conhecimento raso. Cabe às pessoas serem menos ingênuas e mais questionadoras em relação às promessas que são colocadas ali no digital, porque senão a gente nunca vai conseguir sair desse ciclo. Como diz aquela velha frase popular, todo dia sai na rua um otário e um esperto. Se eles se encontrarem, aí o negócio sai. Em tempos digitais, os otários e os espertos estão online praticamente 24 horas por dia. Então é bem mais provável que eles se encontrem. Muito bem, senhores, esse foi o nosso Talk to Biz de hoje. O meu nome é Bruno Garcia, você me encontra nas principais plataformas sociais. Bruno Garcia no LinkedIn, Bruno_TalkToBiz no Instagram e no Threads. O Talk to Biz, você já sabe, está disponível nas principais casas do ramo. Se você é usuário Apple, vai lá no aplicativo de podcast do iOS. Se você é usuário Android, vai lá em Google Podcasts. Se você está acostumado a ouvir suas músicas e seus programas prediletos pelo Spotify, Deezer, Amazon Music ou em tantas outras plataformas, também estamos por lá. Basta buscar por Talk, o número 2 e Biz, que você vai nos encontrar. É claro que você pode ir direto na fonte, nos nossos endereços virtuais, talktobiz.com ou talktobiz.com.br, e fica sempre o meu convite para que conheçam o nosso canal no YouTube. Por fim, fica aquele meu pedido: se você acompanha o nosso trabalho, gosta do conteúdo que a gente produz por aqui, ele agrega valor ao seu dia a dia, aos seus estudos, à sua tomada de decisão profissional, compartilhe, indique para os seus amigos, vamos atuar nessa corrente do bem, levando bom conteúdo, conteúdo qualificado, chega de dar voz aos picaretas, né? Para um número cada vez maior de ouvintes. É isso, meus amigos. Hoje ficamos por aqui. Nos vemos na próxima. Um abraço a todos. Até lá.